Nesta segunda, nas novelas da tarde do SBT. Me perdoa você também, Otávio. Quem tem que te perdoar é a Mari Cruz. É tarde para arrependimentos. Me destruíram completamente. E tem uma pessoa que eu quero que pague caro. Nesta segunda, 5h15 da tarde. O seu irmão tem pedido dinheiro e deu a fazenda como garantia. Falta pouco para Mari Cruz cobrar as dívidas do passado. Coração Indomável.